apanhou em aberto no meio de vocês, pá. É? Bem, obrigado. Como é que foi aquela patada que meteste na coisa? Aqui. É pá, foi uma merda de uma travagem que se tinha em frente, pá, e depois, como era a última volta, não quis virar para trás. Onde é que está a ver? Fui em frente, era para se conseguir ficar no meio. Ok. Rapaz, não estou com tanta gente. Lá vai o piso. Sou bizarro, olha que isto vira. Não caímos de moto, caímos, morremos de carro. Não vamos fazer o recorde agora. Sou um barco. Aventura, dou-te os meus parabéns. Obrigadinho. Todos os nossos com certeza. A sua aventura, principalmente para casa, fica a é mesmo. Como é que aquilo estava cá para trás? É pá, estava molhado. Só vi a ele e viu também. Obrigado. Ah.
Andrés, só. Eu tenho umas contas a ajustar. Ainda levas na cara no cu. Era um gajo que andava atrasado aqui. Aí eu vim e passei, então o que é que ele era? É o gajo. Sei lá, é um velhão, mas qualquer coisa. Ainda levas na cara no cu. Anda a correr, anda a correr o gajo. Olha, aquele é que conta para nós, aquele é que conta também. Os melhoramentos. Ai, como que é isso? Obrigado. Não, ele é cabo. O Jorge agora vai se vingar, pá. Obrigado. O Jorge agora vai se vingar, pá, agora. Vai ser tempo. A minha vingança será terrível, não é, Jorge? Obrigado. É, então. Já estão prontos.